E um homem foi preso ontem à noite pela Brigada Militar com drogas no bairro Aeroporto. Olha, durante a noite desta quinta-feira, uma guarnição da Brigada Militar que fazia o patrulhamento lá no bairro Aeroporto, quando na rua Antônio Gauer, os policiais abordaram aí um indivíduo em atitude suspeita. Ao perceber que ele seria abordado, ele tentou fugir, porém, os policiais conseguiram prendê-lo. Em revista pessoal, encontraram com esse suspeito 25 gramas de cocaína e 189 gramas de maconha. Diante dos fatos, o rapaz de 18 anos de idade foi preso. Ele foi levado para a delegacia, foi ouvido e liberado, né? Como a quantidade de drogas é pequena, ele se enquadra aí na lei de usuários.